This conference will now be recorded. Olá, boa tarde a todos. Aqui quem fala é o César Santo. Vamos falar hoje um pouco sobre This conference will now be recorded. Olá pessoal, boa tarde, bom dia a todos. Aqui quem vos fala é César Santo. Hoje vamos falar um pouco sobre o petróleo, essa commodity muito importante para o mundo. O preço do petróleo sobe em um mercado prudente. Em Nova York, o barril de petróleo para entrega em julho, em seu último dia de cotação, ganhou 1,8% e se firmou em 40,46 dólares. Os preços do petróleo terminaram essa segunda-feira em um máximo desde março, mas os investidores seguem atentos aos sinais sobre a demanda e o cumprimento dos recortes de produção das principais exportadoras. O barril do Brent do Mar do Norte, para entrega em agosto, terminou em 43,08 dólares em Londres, em alta de 2,1% sobre o fechamento da sexta-feira. Em Nova York, o barril de WTI, para entrega em julho, em seu último dia de cotação, ganhou 1,8% a 40,46 dólares. Na semana passada, Brent e WTI registraram sua sétima alta semanal consecutiva. Os preços foram pressionados a subir na segunda-feira por uma diminuição no número de poços petroleiros em atividade nos Estados Unidos e Canadá, de acordo com o relatório semanal da sociedade Baker Hughes. Esta caída sugere a produção na América do Norte caiu fortemente desde o início de abril. Continuará baixando nas próximas semanas. Apesar da alta dos preços dessa segunda-feira, os dois contratos parecem se contentar em adotar uma atitude de espera, constatou Jeff Halley, um analista de Alhanda. Os investidores seguem de perto indicadores que preveem a evolução da demanda e o cumprimento dos acordos da redução da produção da OPEP e seus aliados reunidos na OPEP+. Destacou Bjornar Tonhausen, da Rystad Energy. O analista destaca que, além do risco de uma nova onda de casos do coronavírus, potencialmente devastador para a demanda, se espera uma nova fase de confinamento no mundo, um elemento onipresente no mercado. O auge dos Estados Unidos e China arrasta o preço do petróleo. A recuperação econômica dos Estados Unidos e, sobretudo, da China está elevando o preço bruto. Porém, está em andamento uma mudança estrutural que reduzirá o consumo global do petróleo. A Agência de Informação Energética dos Estados Unidos indicou que a demanda global do petróleo e combustíveis líquidos aumentou a 83,8 milhões de barris por dia no segundo trimestre de 2020, o que representa 16,6 milhões de barris a menos que no mesmo período de 2019. A caída da demanda global do petróleo é o resultado direto do fechamento forçado da economia provocado pela pandemia do coronavírus, que se estabeleceu na China no primeiro trimestre do ano. O primeiro caso foi identificado no dia 27 de dezembro, em Wuhan, província de Hubei, e afundou 6,9% no PIB da República Popular da China nos primeiros 3 meses do ano. EIA prevê agora que a demanda energética mundial se elevará a 94,9 milhões de barris por dia no terceiro trimestre do ano, menos 6,7 milhões de barris por dia,
aqui em 2019, e que o consumo de petróleo alcançará a 925 milhões de barris por dia no ano, menos 8,3 milhões de barris por dia do que no ano passado. Para expandir 7,2 milhões de barris por dia em 2021. A consequência foi que o preço do Brent busca alcançar a 29 dólares o barril em maio. 11 dólares a mais que em abril. Subiria a 37 dólares no segundo semestre de 2020, para não aumentar a 48 por barril em 2021. O mercado de futuros indica que um processo similar espera ao West Texas WTI, o indicador do bruto norte-americano, que engloba em forma preponderante o shale, cuja explosão de crescimento foi modificada nos últimos 3 anos no mercado global e transformou os Estados Unidos no principal produtor mundial de energia, acima da Arábia Saudita e Rússia, e deu autossuficiência energética se medimos esse índice no marco norte-americano, Estados Unidos e Canadá. A causa essencial do aumento do preço do petróleo é a redução sistemática das reservas brutas do mercado global em todos os Estados Unidos e na segunda parte do ano, em uma tendência que se acentua em 2021, com uma produção que declina por baixo do aumento da demanda global. EIA estima que os inventários globais de combustíveis líquidos cairão uma média de 2,5 milhões de barris por dia a partir de junho de 2020 até concluir em dezembro de 2021, devido ao aumento significativo do consumo nos Estados Unidos nos próximos 18 meses, como consequência da recuperação da atividade econômica e o aumento do emprego. A produção do shale e do bruto nos Estados Unidos alcançou um recorde histórico de 12,9 milhões de barris por dia em novembro de 2019 e caiu a 11,4 milhões de barris por dia em maio de 2020, quando a demanda praticamente se desbotou pelo fechamento da economia desatada pelo coronavírus. Esta combinação fez com que a reserva estratégica do petróleo bruto de Cushing, Oklahoma, virtualmente vai explodir com o preço do bruto, WTI, negativo de até 17 dólares por barril, um caso único na história norte-americana e mundial. Agora, o WTI, que alcançou 39 dólares e 99 centavos o barril em 4 de junho, 13,55 dólares a mais do que o 1º de maio, se incrementaria significativamente no segundo semestre e poderia alcançar a 65 dólares ou 75 dólares no próximo ano. Em definitiva, EIA estima que está em andamento uma recuperação mais rápida da demanda mundial do bruto do que se esperava, com o aumento do preço tanto do Brent como do WTI, que retomariam suas curvas ascendentes em forma paralela. Na China, a demanda do petróleo voltou praticamente aos níveis da etapa pré-pandemia, que se desenvolveu até dezembro de 2019. Bloomberg assinala que a República Popular consumiu em maio 13 milhões de barris de petróleo bruto por dia, comparado com 13,7 milhões que mostrou em dezembro do ano passado, com a gasolina e o diesel liderando a recuperação, enquanto a demanda de combustíveis aéreos, jet e fuel, permanece fraco. O auge da demanda do bruto na China é paralelo ao aumento de suas importações, que escalaram em maio a níveis recorde, com uma subida de 15% em relação a abril, o que levou a 11,34 milhões de barris por dia. É uma recuperação assombrosa, disse a Bloomberg. As cifras de maio indicam uma aquisição de 160 mil barris a mais que o recorde histórico estabelecido em novembro do ano passado, estimando que em junho o total das compras no exterior
superaria 14 milhões de barris, com mais de 190 supertanques petroleiros chegando este mês. Esta é a razão fundamental da recuperação da demanda mundial do petróleo, assim como da subida significativa do preço bruto prevista para o segundo semestre do ano de 2021. China experimenta uma extraordinária mudança tecnológica em seu sistema produtivo com uma economia digital, que já engloba mais de 40% do produto interno bruto e cresce 12,8% anual com uma intensidade energética, consumo de petróleo por unidade de produto, que cairia 12% em 2020, com uma diminuição de 2,6% anual nos próximos 5 anos. A economia digital cobriria 70% de sua economia em 2025, se aproximando a 100% em 2030, com a recaída estrutural da intensidade energética. A República Popular retomou sua condição de eixo da demanda mundial de petróleo e seu nível de importações, o primeiro do mundo, arrasta o preço do petróleo bruto no mercado global nos próximos 18 meses e mais adiante. Tudo gira sobre os Estados Unidos e China no mercado energético global, e o mesmo sucede com a economia mundial do século XXI. Vamos aguardar um minuto para que todos possam fazer suas perguntas. Estamos aqui abertos às respostas. Ok, voltando aqui, respondendo as perguntas. Uma pergunta, inclusive, que eu acabei de receber de um dos nossos investidores,
sobre o que significa para o futuro a economia digital, se tratando da China, no caso que nós estamos falando do petróleo da China hoje, e essa pergunta ela foi muito interessante para a conversa de hoje. Eu vou ler de novo aqui a última, onde nós estávamos lendo na última página. A economia digital cobriria 70% da economia em 2025, se aproximando a 100% em 2030, com a caída estrutural da intensidade energética. O que significa isso? Que até 2030, a China ela vai ter as formas de pagamento, num geral, serão pagamento digital. Então, o que nós aconselhamos os investidores, o quanto antes, que abram contas, que abram, façam seus aportes em Bitcoin ou Ethereum, porque essas moedas elas vão dominar o mercado num futuro muito próximo e vai ser uma situação muito favorável para quem tiver essas contas com esse tipo de moeda. Ok, eu gostaria de demonstrar para vocês aqui o resultado dos estoques do petróleo. Está aqui, está assinalado aqui em volta do 1,442, um resultado negativo. E com essa situação, o mercado ele caiu. E nós fizemos as operações como estavam na caída, né? Estava no momento negativo, onde a sugestão do Take Profits, a primeira opção de 38,96, o primeiro objetivo, e o segundo objetivo de 37,40. E vocês podem ver que nos resultados, eu vou mostrar aqui para vocês a entrada da operação, o take profit. Estão aqui os resultados, que foi um resultado bem satisfatório para quem fez essa operação. Ok? Eu vou deixar mais alguns segundos para, se tiver mais alguma pergunta, a gente está aqui para responder. Ok. Percebemos que não tem mais perguntas. Nós vamos encerrar esse seminário por aqui. Lembrando que os nossos seminários do petróleo, da commodity do petróleo, entre quarta e quinta-feira, vocês podem estar acompanhando pelo
calendário eletrônico. Vocês podem curtir os vídeos, compartilhem com todos que, de alguma forma, fazem parte do mercado, queiram conhecer. A nossa plataforma atende o mundo inteiro, tem todos os idiomas possíveis. E vocês podem assistir sempre quando quiser, quando tiver uma dúvida. E é isso. Qualquer dúvida, nós estamos aqui. Qualquer um de vocês que queiram mais informações, pode pedir as informações para os seus agentes. E até o próximo vídeo. Grande abraço a todos.